Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer mais uma abertura de caixa, dessa vez da Avon, campanha 17, para estar mostrando para vocês tudo que veio para pronta entrega. Tem alguns kits maravilhosos que vieram com um preço excelente promocionado para o Dia da Criança, e eu vou estar abrindo agora para mostrar para todos vocês. E já quero falar para você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve, deixa teu like, também deixa lá nos comentários se você tá gostando dos nossos vídeos. E não esquece de se inscrever, que isso vai me ajudar muito no crescimento do canal. Vamos lá? Temos aqui um sabonete, aliás, são três, só que são de fragrâncias diferentes. Temos aqui três sabonetes íntimos. Esse aqui é de cliente. Temos aqui mais dois sabonetes de limpeza para o rosto, esfoliante. Esse aqui também é de cliente. Temos aqui, deixa eu ver. Aliás, esse é o extra forte e esse é o esfoliante. Também é de cliente, estava com preço promocionado. Temos aqui um kit com três lixas, também é de cliente. Vamos lá. Temos aqui mais duas colônias spray do Toy Story. Esse aqui é pro dia da criança que eu tirei. Também está com preço promocionado. Então, se você quiser dar um presente ao pequenino que você conhece ou que é seu parente, temos colônias da Avon. Temos aqui mais uma colônia da Avon. Também tá com preço promocionado. Temos esse kit aqui, ó, da linha Kari, que é o para bebê de 0 a 3 anos. Esse aqui é a sabonete líquido mais a colônia. Também está com preço maravilhoso. Se você deseja saber o preço, só é você entrar em contato comigo pelas minhas redes sociais, pelo mensageiro do Facebook. Lá também tem o número do meu WhatsApp. Ou se não, deixa aí nos comentários. Temos mais um kit aqui, que é o shampoo 2 em 1, mais a colônia, da mesma linha, muda só a fragrância. Esse aqui que eu acabei de mostrar é na fragrância lavanda, hora do sono. E essa aqui que eu acabei mostrando por último é o tradicional. Temos aqui mais dois pó compacto. Aliás, esse é o refil. Eu tirei achando que era o completo, mas é o refil. É, na cor bege médio. Foram dois. Temos aqui mais um refrescante pepino, aloe vera, máscara de limpeza facial. Esse aqui também é de cliente. Vamos lá. Temos aqui mais dois gloss. Esse aqui também é de cliente, na cor. Deixa eu ver aqui para estar falando para vocês. É o rosa sereno. Esse aqui foi de cliente. Lá temos aqui uma máscara incolor para cílios e sobrancelhas. Essa também é pronta entrega. E temos aqui a nova revista da Avon, campanha 19. Ela veio com frente e verso, com representando cada um com a capa diferente. Metade é de cabeça para cima, metade é de cabeça para baixo. Lá temos aqui a minha revista, que é a Lucas e Novidades, revista do consultor, e a Moda e Casa, encerrando as revistas. E temos aqui também um raspe abaixo, e cadastre seu código no site e receba um número da sorte, certo? E foi isso, minha abertura de caixa da campanha 17.
Desde já agradeço a todos vocês que têm assistido os meus vídeos e que estão assistindo esse vídeo agora. E muito obrigado por estar compartilhando junto comigo de todas as experiências que eu tenho tido. Tchau!